Ora boas, pessoal! Eu sou o CC Kobe e hoje temos então aqui mais um episódio de Games with Gold. Desta vez temos aqui um jogo muito interessante que é o A World of Keflings. Já estive a jogar isto, é um jogo muito engraçado, pode-se considerar talvez de estratégia, com muita animação. Vou talvez fazer o skipabinho, estou a minha mulher que dizer adeus, olá, estás bom? Seguir para bingo, fazer o new game. Ok, parece-me bem. Temos então aqui as histórias que nós podemos escolher. Neste momento podemos escolher duas, eu vou escolher esta sim. Olá! Muita pessoal aqui a dizer adeus. Basicamente nós escolhemos o nosso avatar e temos já com o nosso avatar e fazer missões. Podemos também jogar online com os nossos amigos e os seus avatares. Ui! Uma vespa ninja! Ora, estou ali congelado! Mais os keflings todos! Fiquei em boa posição! E as velhinhas deles? Partem-me coroa! Ai, aparece o Son Goku! Tcharam! Montes de gigante que eu sou. Ah, peço desculpa, digo eu. Whatever. Capítulo 1. Vamos lá. O que é que ele me está a dizer para fazer? When you see the icon, the game is saving. Ok, quando nós vemos aquele ícone, o jogo está a gravar. Ora, tenho duas opções, ou falar com o Bob, ou mandar-lhe um pontapé. Eu vou ser muito malandro e vou-lhe dar um pontapé. Toma, Bob! Ai, não vou largar este manel, desculpa lá. Já estou a falar com o Bob. Olá, Bob! Oh yeah, diz ele. Isca, penso que tenho músculos. Ando maluco. Ok, vamos passar então aqui um pouco a conversa para nos dar então o tutorial. A fire pit over there. Temos que fazer então uma fogueira ali, diz ele. Temos de então apanhar coisas. Cá está. Ora, muito bem. Preciso fazer um fire pit e temos de ir aqui à casinha. Cá está. Ah, deixa-me mandar fazer isto. Sim, senhora. Temos de apanhar madeira e gelo. Ok, está percebido. Ora, então vamos apanhar então madeira e gelo. Ok, mandar o Keflinger apanhar madeira. Estou a perceber. Keflinger, anda cá. Apanha a madeirinha para mim, se faz favor. Ok, e ele depois vai levar para ali, digo eu. Para a casa mãe. Será? Vou apanhar outro Keflinger. Anda cá, maluco. Dá-me gelo. Olha, e tu, anda cá. Não sei o que isto é, parece pedra. Dá-me pedra. Ah, não dá. Está chave. Ah, malandro, então vamos fazer assim, tu vais apanhar isto e vais levar para a casinha, tu também. Oh, manel, não. Ai, agora sou eu que estou a apanhar isto. Ora, B, será B? Ok, não, desculpa, estavas a minar bem. Oi? Eu vou levar à mão. Isto não há criados. Onde é que há? Vá. Eu levo. Só que eu estou... Oi? Tu assign a Keflinger from his job. Ok. Eu basicamente tenho que metê-lo a fazer isto. Será? Agarro nele. Onde é que há? Isto há que também trabalhar, não é? Não pode ser só... mandar os Keflingers coitados trabalhar. Vou também trabalhar um bocadinho.
Anda cá, Kathleen. Tu vais lá para aquele gelo, pode ser? Obrigado, amigo. Muito bem. Agora eu devo poder fazer o tal Terrace. Cá está. Sai uma caixa enorme. Que deve ter cá dentro, sim. O Terrace. Que me vai fazer falta. Ora, eu vou colocá-lo aqui. Parece-me bem. Puf! Hehe! Temos então uma fogueirita. Grande trabalho, diz ele. Ah, oh, Bob, sinceramente. Grande homem, grande trabalho, Bob. Agora temos que fazer uma casa de neve, diz ele. Ora, cá está. Temos de apanhar então as plantas para fazer a casa. Uou, consegui. Ora, tenho de fazer então o quê? Fazer um iglô, aquela coisinha de madeira e um bonequinho de neve. Ok. Está percebido. Ah, pode ser um bonequinho daqueles de neve. Não há problema. Ok. Podemos rodar no X e no B. Ok. Eu posso meter aonde? Vou meter a casinha aqui num sítio mais engraçado. Ah. Pode ser aqui? Ok. Se calhar é melhor, não? Uma casinha ao lado da outra, não? Ok. Quero metê-lo de frente. Exato. Boa. Agora, onde é que eu vou buscar o iglu? Ah, se calhar deve ter de mandar fazer, não? Vamos buscar. Exato. Faz-me o iglu. E faz-me aquelas coisinhas de madeira. Parece-me uma porta. Ora, cá está. Vou metê-la aqui. Virada de frente para nós. E o iglusito aqui. Pronto. Cá está. Temos então uma casinha para os Kathleen. Ele ficou todo contente e deu-me mais um coraçãozinho. Uma vidita. Ah não, eu vou poder usá-lo. Exato. Eu tenho de meter aquele coração na casa para a casa ter vida. Exato, Bob, boa. Mais um. Obrigado, Bob. Estás um generoso. Ah, temos o Doug que está ali todo partido. Vamos lá então. Apanhar esse coração. Será que é para dar ao Doug? Vamos lá ver se é para dar ao Doug. Não é para dar ao Doug. Deve ser para outras ocasiões. Ora, vou deixar o coração aqui. E vou tentar então salvar o Doug. Onde é que será que eu tenho que meter o Doug? Ok, isto são as blueprints. Que estranho. Não seria lógico eu ter que meter o Doug aqui? Uhum. Ora, não estou a perceber. O coração não é para o Doug, correto? Não é não. Oi? Não era isso que eu queria, pessoal. Build a snow house. Or that fallout Doug. Ok. Tenho que fazer outra casa e meter o Doug lá dentro, será? Ok, meu amigo. Eu faço outra casa, não seja por isso. Pronto. Vou fazer até deste lado, se calhar. Não sei se vou precisar deste ou se vou meter o Doug. Se calhar vou meter o Doug. Vou primeiro experimentar. Ora. Oi, desculpa, desculpa. Desculpa, amigo. Estavas a fazer o quê? Não, este estava a apanhar aquilo. Este está a mais. Então vá, vai apanhar isto. Tua amiga.
vai apanhar isto. Isso. Ok. Ei! Se não me engano, seria então. Ora aqui. Exato. O Doug, vou virar para mim. Exatamente assim que eu te quero, Doug. Ok. Falta só aqui a parte da frente. É, não dá. Vou pescar então aqui mais um monstrinho destes das neves. Exatamente. Uf! Agora sim. Oi? Falhei. Agora sim. Temos mais dois Keflings. E o Doug continua a não conseguir. Doug, o que é que se passa? Que estranho. Oi? Acho que já se foi o Doug. Ok. Basicamente, vocês não viram, mas eu meti o Doug perto da fogueira. Que tinha lógica. Já tenho aqui o Doug. Ok, tenho aqui mais uns manéis e vou metê-los a trabalhar. Vais apanhar pedra? Rei do Kevin, ok. Toma! Chapada! Biqueiro! Olá, princesinha! What the? Diz ela. Ok. Como é que ela chegou aqui, diz? Ela estava a pensar que ia na Rodeo Drive. E que entrou num portal. E que não pode ficar aqui, que está cheio de frio. Mimimim, diz ela. Ok. Vamos, Maria. Uou. Ok, ainda não posso ainda. Olha, já posso pinar, né? Que interessante. Ok, pode ir para aqui. Temos ali uns cafelinhos para dar uma chapadita de amor. Toma, subiste de nível. Próxima missão. Find the awesome blueprint. Ok. Parece-me bem. Tenho que encontrar então. Uou! Então agora diz-me que estás do outro lado. Melhota, diz-me. Ok, ela diz a mesma coisa, não vale a pena. Eu vou a minar. Pum! Pum! Estou tão agressivo. Vai, eu pois. Só para não parecerem que eu sou malandreco, eu pois aqui. Mas vou agarrar num de vocês para trabalhar para mim. Vais agarrar nisto, ok, e vais levar isto para aqui, se não te importas. Cá está, temos que procurar então aqui a blueprint, que deve estar a algures. Onde estará a blueprint? Ah, está ali, ok. Estava à procura de algo diferente. Não, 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 não. Estou muito atrofiado já. Está aqui a blueprint, ok. Sweet Snowman. Parece bem to switch your target, ok. Ah, cá está. Estava atrás do Homem de Neve. Nunca iria adivinhar. Estava bem escondido. Talvez mais uma casinha, que acham?
Quanto mais Keflings nós tivermos, melhor. Eu vou aproveitar e fazer mais uma casinha para ter mais Keflings a trabalhar para mim. Estou farto de fazer o trabalho. Ok. Exato. Cá está. Ah, pois é, mas eu precisava de... daquele coraçãozinho. Uau, vai-me fazer minar tanto. Uou, uou, uou. Exato. O que eu não faço para ter apenas aquele coraçãozinho? Uau, assim nunca mais saio daqui. Ok, vou deixar isto de lado. Build a Ice Carver. Ok. O que é um Ice Carver? Boa pergunta. Perguntamos nós o que é um Ice Carver. É isto. É um cortador de gelo. E ok, esta planta diz-me então é para fazer isto. Viram aqueles tezinhos em cima? Vou-vos mostrar novamente estes tezinhos. Quando estão amarelos significa que nós temos de comprar apenas o mesmo número de tez que temos em cima. Comprar ou mandar fazer, se assim quiserem chamar, para podermos construir a nossa planta selecionada. Eu escolhi a Ice Carver, ou seja, a cortadora de gelo. Ora, vamos confirmar novamente. Oi? Exato. Tenho de meter este assim. Ok. E vou meter talvez para aqui. Ah, eles trazem-me à mão. Que queridos. Obrigado. Obrigadinho. Assim que eu gosto de vocês. Todos a trabalhar para o mesmo objetivo. Obrigado, amigo. E agora deve estar feita. Boa! Ora, ele diz para deixar lá um Keefling. Ora, antes de mais... anda para aqui. Isso! Boa! Temos que construir agora um Great Hall. Ok. Eu vou meter aqui a madeira no sítio certo. Ora, eu tenho amigos que estão a trazer aqui cubos de gelo e vou agarrar neste amigo ou nesta amiga talvez e vamos lá para aqui. Vais precisar de trazer para aqui, está bem, amiga? Obrigado. E eu agora agarro nisto e levo para aqui. Exato. Ora, make carved ice by placing ice. Ok, foi o que eu fiz. E agora temos de fazer duas destas. Não posso, mas duas destas posso. Uma destas. Devo ter que fazer aqui, se calhar, não? Não. Bom, amigo, obrigado. Olha, esta é a parte de trás. Uou. Ah, temos de deixar lá um Keflin. Ok, eu vou meter então talvez aqui, mesmo ao lado. Ora, ele já me diz que é aqui neste sítio dele. Oi, desculpa. A escadinha para aqui. Exatamente. O que temos mais? Está feito. O que é que eu preciso? Mais nada disto. Ora, preciso de dois bonecos. É o que eu vou fazer mesmo agora. Com licença. Gosto deles virados para a frente. Bonito. É isso, amigo. Anda. Ora, boa. Falta-me então agora aqueles dois castiçais. Como é que eu faço os castiçais? Boa pergunta, amigo. Ok. Precisa de mais gelo, está ali.
4 de gelo e 3 de madeira. Exato. Então vais tudo de gelo todo lá para dentro. Boa. Já posso fazer pelo menos um. Cá está. Olha, este aqui é torre. Já tem ali uns que podem levar umas chapadinhas de amor. Vamos lá. Vou dar umas chapadinhas de amor a eles. Incentivá-los. Tau! Nível 2. Pimba! Uma palmadinha. Ah, está aqui um coração. Vou aproveitá-lo. Vou fazer mais Keflings. Cá está. Tenho sempre um casal novo. Ora, tu vais apanhar aqui isto, amigo. Exato. E vais transportar isto para aqui, que é para não ter que trabalhar. Ora, esta está sozinha, mas persegue-me. Este precisa também de mais gelo. Ok. Então, olha, tu vens apanhar gelo daqui. Estás linda, menina. E agora vais levar esse gelo que tens na mão para a cortadora de gelo. Cá está. Isso. Boa. Eu vou-te ajudar. Como sou maior, e vou levar logo aqui uma caixa cheia de gelo. Os cubos grandes de gelo. Isso. Que ele caiu. Uou, está tudo a fugir. Estão assustados. Porquê, amigos? Uou, um dragão grande. Uou. Vamos então tratar do dragão. Cá está. O Bob e o Doug mandaram-me então tirar daqui o dragão. Vamos lá então. Sai daqui, dragão. Ora. Ah, ok. Eu vou usar isto. Não, isto é para dizer adeus. Como é que eu faço? Ah, cá está, será este? Show, dragão, show! Voou aqui para fora, dragão malandro. Haha, consegui! Muito interessante o jogo. O jogo é muito engraçado. Vocês vão se divertir. É de grátis, de borla. Na vossa Xbox. Olha, vou fazer mais uma torre e pelo menos aqui mais um daqueles castiçais. Cá está a minha torre. Opa, vou levá-la. Se calhar vou pousar aqui antes de... Exato, dá cá o castiçal, senão depois não consigo metê-lo. Desculpa, amiga, não era isso que eu queria fazer. Ai, ela não sai da frente. Isso, boa. Pois, exato. Já sabia. Agora sim, já posso meter a tal torre. Estas pedrinhas não estão aqui a fazer nada. Isto é gelo. Exato. Já posso fazer o último castiçal. Ok, já o tenho. Opa! Que bacana! Ai, agora precisava do tal coração que eu usei na casa. Não acredito! É mesmo! Ah, vou dar com uma chapinha neste. Toma, nível 2. Vou ter que minar. Até chegar ali. Seja o que eles querem. Não há problema. Fiz burrice. Por isso, vou trabalhar. Muito martelo ele.
Eu se calhar então vou passar aqui à frente e vou-vos mostrar depois como fica o coraçãozinho. Ah não, perem! Uou. Ora, estou de volta, apanhei aqui um Kefin. Ele diz para deixá-lo aqui no Grand Hall. Cá está! Uau! Já temos um Grand Hall. Espetáculo! Vamos ver o que é que ele diz. Haha, hail to the chief, diz ele. A vozinha é muito engraçada. E pronto, pessoal, se calhar vamos ficar por aqui neste grande jogo World of Kefling. Ele está-me a mandar construir um portal. Ora, vou só lá meter para vocês verem como é que fica. Cá está. Espero que tenham gostado do jogo. É um jogo engraçado. É mais um patrocínio de Games with Gold aqui da famosa Xbox. Cá está, fiz o portal. Deixem os vossos comentários ao vídeo, sugestões. Terei todo o prazer em vos responder. Pronto, para a semana, quinta-feira, teremos cá mais um Games with Gold às 8 da noite no vosso canal do costume. Deixem então um gostezinho da praxe. Ah, e para quem não subscreveu, subscreva e partilhem nas vossas redes sociais, pessoal. Até para a semana!